Beleza, lendo para mais um vídeo para vocês, galera. Antes de falar sobre o assunto do vídeo, galera, para quem me acompanha aqui no canal do Lendo Informática, certo? A gente botou aqui mais um PC, esse computador aqui que vocês estão vendo aqui do lado, tá com o nosso amigo Ismael, tava vendo o vídeo dele aí. Show de bola, parabéns, Ismael, seu vídeo. Eu vou tentar deixar aqui no comentário fixado ele falando sobre os receptores que vale a pena ele falando sobre o sistema, é muito bom, galera, porque a gente também já falou sobre esse tema, só que a diferença é que ele fala de uma forma e eu falo de outra. Eu falo de perfil. Já o nosso amigo Ismael fala da questão do seu gosto. Perfil também quando a gente fala é a questão de gosto. Acho que é por causa também da nossa região. Eu sou nordestino, ele deve ser de outra região que eu não me lembro agora. Um abraço meu amigo Ismael, tá voltando aí a fazer conteúdo, show de bola. Tamo junto aí, o vídeo ficou show de bola, vou deixar aqui no comentário fixado. Bom, galera, voltando aqui ao raciocínio. Esse computador aqui, ele é um V15, tá? Ele tem 16 GB de RAM, vem com Core i7 e vem com a RTX 4050, tá? Dá para rodar alguns jogos, a taxa de quadro dele da tela é de 144 Hz, certo? E veio com o sistema operacional Linux. Só que muita gente tem um problema, e eu já fiz um vídeo para mostrar para vocês a solução. Tem gente que mexe em dois, três recursos, não, só precisa mexer em um desabilitar ele, apertar F10 e ENTER. O vídeo, vou tentar deixar aqui no final nos cards, beleza? Então galera, esse, esse conteúdo aqui é para melhorar na edição, porque eu estava fazendo um vídeo editado para vocês aqui, só que esse computador não dava conta do recado. Ele é também de 13 terceira geração, um Core i5, porém muito fraquíssimo. E eu vou utilizar ele para trabalho mais básico. Esse daqui ele é o Linux Mint, tá? Olha aqui. É onde eu trabalho às vezes com setor Linux, é onde vocês vêem a magia de algumas coisas acontecerem aí. Acontecer aí. Então, esse daqui é o que trabalha com o sistema Linux Mint 22, tá, galera? Então, Aqui onde vocês estão vendo essas partes aqui são os terminais de comando, onde a gente instala programas e outras coisas que a gente coloca. É diferente do Windows de que em de vez de a gente clicar duas vezes, né? Então, esse aqui é o nosso terminal, né? Então, estava instalando alguns programas nele. Olha aqui, esse aqui é o Linux Mint, tá? 22. Beleza, galera? É um sistema Linux show de bola, então cada notebook desse eu trabalho de uma forma diferente, galera. Esse daqui vai ser para edição. E às vezes não usar o meu computador de mesa. Quando eu for fazer uma transmissão pelo PS5 ou Xbox, a placa 4050 vai ser show de bola. Então, lembrando que eu estou mostrando isso aqui, galera, porque vocês também têm conteúdo de informática. E se precisar, estamos aqui para tirar a dúvida de vocês, beleza? Bom, voltando agora aqui ao raciocínio. Eu estava recebendo alguns comentários de vocês aqui. E através desses comentários. Eu tava observando que algumas marcas, segundo o repórter e algumas coisas mostradas aí nos grupos, certo? O que é que tá acontecendo? Deixa eu fechar aqui para não ficar escutando barulho aqui de, de pessoas falando ao mesmo tempo. Mas galera, o que é que acontece? Eu, eu simplesmente tava vendo algumas notícias saindo para alguns aparelhos e vou dar um alerta para vocês, tá certo? Cuidado quando vocês veem marcas e modelos antigos saindo atualização para voltar a funcionar. Não estou dizendo aqui que ela está vindo com uma atualização é, trancada ou coisa desse tipo. Simplesmente alguns modelos da linha Z América voltou à vida. Né? Depois de muitos meses, dando encaixe expirado, o sistema não funcionando, volta à vida. Eu vou explicar isso aqui para vocês. Do nada, também um Phantom que eu nem me lembrava que aquele aparelho existia no mercado. De repente começou a funcionar, certo? Então, queridos, o que é que acontece aqui? Geralmente a fábrica, fábrica, ela tem aparelhos no estoque guardado. Como muitos azeres América, o América também ficou um pouco mais sendo mais difícil de vender por questão de diversas coisas referente a código. É, já tinha dado problema de caixa expirado, é, se só não me engano, foi no ano passado. Foi entre o ano passado e esse ano, depois deu de novo. Aí agora, cara, tinha caído. Voltou agora, depois de alguns meses. tudo tudo que acontece com esses aparelhos que vai voltar à vida depois de meses, galera, simplesmente é para desovar estoque. Esses aparelhos, eles às vezes, galera, fica trancado em diversas lojas. Geralmente são as Madri que as pessoas chamam Madri, né? A central de tudo. É como se fosse um lugar onde tem é, depósito, certo? Então tem muitas peças lá. E para contratar um servidorzinho aqui, outro ali por um tempinho, isso para os caras é barato, entendeu? O importante é desovar o estoque. Então, vocês podem ver que do nada está voltando algumas atualizações para ativar os aparelhos. Aí você pode dizer assim, mas Leandro, cara, eu posso ativar meu aparelho? Eu vou ser bem sincero para vocês, galera. Primeiramente, dá uma pesquisada, tá certo? Porque às vezes já vi gente comentando que atualizou e travou o aparelho. Não estou dizendo que isso aqui pode ser o caso de todos, ou se essa atualização não serviu para nada, ou se essa atualização realmente veio para breakar aparelho. Também não sabemos. Ou essa atualização também veio para é, fazer funcionar. Então, galera, toda vez que está uma atualização, eu nunca atualizo um aparelho de cara. Às vezes eu atualizo porque eu sei que se der algum B.O. eu regravo a memória. Aí já estou fazendo por conta própria, certo? E daí compartilho com vocês as marcas que não tem código, certo? Então, o que é que acontece, meus queridos? Aqui no, no... eu não tenho esses aparelhos aí mais antigos, certo? Se eu não me engano, acho que eu estou com um aparelho aqui de um cliente que eu já terminei ele. Foi um S1000, S1000 e alguma coisa, um King aqui, eu acho. É, esse aparelhinho aqui, galera, porque eu não sei que modelo é esse aqui não. Chegou para eu consertar, eu ajeitei ele, tava com LED vermelho. Esse daqui, ó. Acho que são é um S M9, né? Tava até, ó, até o outro outro técnico não conseguiu consertar. Botou até aqui, ó, o defeito. Então, veio para minha mão, fui desenrolei, né? Meu colega aí, Adriano, para Adriano devolver pro cliente. Esse aparelho parece que não tá funcionando. Eu não cheguei a, a testar não. Ele já já tava com servidor privado que até de, que Adriano coloca, então ele ficou funcionando, rodando tranquilo. Então o que acontece, galera? Vamos supor que esse aparelho aqui, tô dando só um exemplo, deixou de funcionar, deu IKS inspirado deixou de funcionar. E o que, é que acontece aí, meus queridos? É aí que vem, né? Só que esses aparelhos ficam empancar lá não sai da loja, a galera não compra nem para por CS, porque eles ficam às vezes baratos para a galera por CS, né? Servidor privado. Aí fica lá no estoque. Vamos supor que isso aqui é uma bancadinha de estoque, tá? Aí o cara vai e não compra. Aí a galera vê que esse aparelho tá ficando lá, empoeirado, empoeirado, e tem que conversar com você, pô, velho, vai ficar com isso aqui o tempo todo, vamos dar um jeito de fazer isso aqui vender. Aí a galera vai comprando os mais novos e esquece desse. Aí eles começam a dar um jeito, fazer aquela reunião, vocês já sabem, né? Quando eles fazem aquela reunião de vamos ver aqui o que, é que a gente pode fazer, o que, é que a gente pode fazer aqui conversando com, com os caras e tal, os fornecedores de sinal, os caras vão e lançam a atualização. Aí lança para esse, aí a galera já começa a procurar ele no mercado, porque vê ele funcionando, aí vai dizer, opa, vou levar para casa. E isso vai desovando o quê? O estoque. Não tem mais aparelho aqui. Aí vai levando para casa, vai usando. Entendeu? Aí o que, é que acontece no final? Mais outro esse inspirado ou desligamento inesperado. Por isso, galera, vocês têm que ter cuidado, às vezes, quando sai essa atualização, entendeu? O que é que acontece aí? Se você já tem um aparelho em casa, como eu já disse, olha para ver se não vai travar o teu aparelho a atualização. É uma coisa só... só... só questão de segurança, tá, galera? Porque tem, eu já vi casos aqui que brecou muita memória pro não agora, tá? Mas saiu muita atualização vírus, que a gente chama de atualização vírus, mas é uma atualização modificada, que eles mudam o código e tra trancam o aparelho, tá? Então, o que acontece? É, faz tempo que isso aconteceu, mas não custa nada a gente se prevenir. Aí você vai dizer, mas Leandro, eu tenho um aparelho desse em casa aqui saiu a atualização para ele. Então, como eu estou dizendo, se é para você que você tem um aparelho já em casa, não custa nada você atualizar. Entendeu? E usar o aparelho, de boa. Entendeu? Qualquer aparelho. Que saiu a atualização, mas é sempre antes de dar uma verificada para ver se alguém atualizou e chegou a trancar aparelho. Se aquela atualização realmente é verdadeira, se não é falsa e por aí vai. Entendeu? Não importa qual seja a marca. Agora, vocês tendo o um aparelho, vocês vão aproveitar na hora que eles lançam essa atualização, porque essa atualização ela não é feita só para vocês. Entenda essas atualizações são feitas por lojista. Os lojistas estão com esses aparelhos empancados. Muita gente tem esses aparelhos, ligam para lá, pô, meu irmão, o aparelho está funcionando mais. Comprei com vocês, a gente tem uma parceria e o aparelho não está saindo aqui. Lojas, lojas que a galera tem aí parceria, lojas é, físicas, lojas virtuais que tem esses aparelhos empancado em depósito e eles começam a lançar essa atualização no propósito de o cliente o, o próprio vendedor começar a te empurrar esse aparelho, fazer olha ele é bom, tá funcionando, tá. Funcionando, recebeu uma atualização agora há pouco, tá atualizado, e por aí vai. Aí eu tô falando da estratégia das vendas. Aí vocês têm que ter dois cuidados aqui, galera, no golpe. Primeiro é ter alertando que sempre quando as marcas fazem isso é para desovar estoque, para pegar esses aparelhos, Esses aparelhos tá lá empancado E olha, desovar e não tem mais para colocar ó, os novos, né? Aqui, ó. Ou se não, código, né? Tirar isso aqui só colocar código ou galera também eles estão aí para pegar pessoas liga que não entende do assunto e vai comprar o aparelho pensando que é novo o aparelho já é do tempo que os dinossauros vagaram na terra certo acho que até antes que o dinossauro vagar na terra ainda antes do, de ter a lua que teve aquela colisão com o planeta segundo que os, os cientistas falam né mas eu acredito no Deus que disse faz fa, faça o céu e a terra entendeu e tudo que nela há então eu mesmo vou nessa parte, né? Deus criou o céu e terra com sua fala e pronto. Mas tem seus, pessoas que dizem que bateu ali naquela época de milhões e milhões de anos atrás. Então só aparece são antigos. Aí teve gente que estava comentando aqui no meu canal, dizendo assim, Leandro, eu atualizei e estava rodando legal. Claro, vocês acham que ele vai rodar travando? Não. Ele vai voltar com a tradição, principalmente a Phantom. A galera, a Phantom já desistiu faz tempo. Vocês estão vendo aí saiu a atuação do Phantom Solo 4K. Galera, vocês se lembram qual foi a época do Phantom Solo 4K? Na época de 2017. Na época que a gente tava mostrando aqui para vocês da desbloqueio do Play Store. Tá? Naquela época, galera, eu tava construindo a minha primeira casa. Olha o tempo, cara. Que faz? Por isso que vocês me via fazendo um vídeo num quartinho apertadinho, porque aquele meu quarto era onde eu nasci e até fui feito ali. Mas era ali que eu tava morando por um tempo até fazer meu, minha primeira casa. Então, ali, galera, a gente tava mostrando as verdade para vocês com diversas coisas. Foi ali que vocês viram colocando antena Pau Evo e por aí vai. Que agora a banda C já está sendo escassa. Então, Pau Evo não existe. Não existe mais, galera. Se tiver, me diga, porque eu vou pesquisar sobre isso aí mais, mais a fundo, tá? Mas focando no, no, no principal, galera, se liga para vocês não caírem em golpe. Eu quero deixar isso bem claro para vocês. Cuidado, porque realmente os aparelhos estão aí. Para dar golpe em vocês, então fique esperto, certo? Muitas marcas lançam as atualizações de modelos antigos para simplesmente dizer que eles ainda têm suporte, mas eles não têm. Isso é só para desovar estoque. Beleza, então galera, não é a primeira vez, não é a segunda, não é a terceira. Já perdemos a conta de quantas vezes as marcas fazem isso para desovar estoque. Ela sempre vai ter um jeitinho de funcionar. Beleza, então se liga. Quem já tem o um aparelho vai se divertir, mas quem pretende comprar não seja doido, tá certo? Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!